E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, tô muito de boa hoje. Tô aqui nos Estados Unidos em mais um dia aqui na aventura com meus amigos. E galera, hoje é o seguinte, a gente tá entrando aqui dentro do mercado agora. A gente quer ver o que que tem de novidade aqui dentro desse mercado. Por quê? Aqui nos Estados Unidos os mercados têm muitas coisas e as lojas também têm uma variedade de coisas assim, muito grande. E a gente tá explorando o que que tem por aqui. Bom, vem comigo que hoje a gente vai dar uma futricada aqui no mercado dos Estados Unidos. Market. Bom, tamo rodando aqui pra ver o que que a gente encontra. Bom, só lembrando de uma coisa, você que ainda não é inscrito no canal, não esquece, se inscreve aqui, porque é muito importante você estar inscrito para você estar recebendo os vídeos que eu posto todo dia, meio dia no canal. Então se inscreve aqui, que é de graça. Também deixa aquele like, monstro. Dá like! O que você já achou aí? Bora, Mike. O que é isso? 4 litros de sorvete. Não, você é gordo, cara. Quanta gordura. O que você acha? Você acha que tá caro? Prefiro comprar outra coisa. Vamos ver o que mais tem aqui. O mercado é grande, tem coisa pra caramba. Vamos andando aqui. Aqui, ó, o que que tem aqui, João? O quê? Picolé. Aqui, João. Isso aqui, ó. Pega aí pra você. Pra que que eu vou levar picolé? Você chupar. Leva você. Toma, Rabicó, pra você chupar. Eu chupo nada picolé, não. Picolé, tio. Eu sou diabético. Eu vou te mostrar o melhor sorvete que eu já comi aqui na minha vida. Pera aí. Deixa eu só guardar isso. Melhor sorvete que eu já comi. De crunch? Aham. Caramba. Eu acho que é bom, hein, mano? Mano, eu tô falando, é o melhor sorvete. Tem esse. Quanto que é? E tem esse aqui. É 7 dólares, mas vem 8. Vem 8? É. Esse aqui é mais gostoso. E esse aqui vai. E esse aqui vem recheado dentro da casquinha. Só que se não é colocar no carrinho agora, vai derreter tudo. É verdade. Você vai lembrar de pegar depois? Você me lembra? Lembro. Você lembra? Eu senão, lembro, parceiro. Senão, galera, se ele não lembrar, vai lá no canal do Rabicó e xinga ele. Você acha que eu não vou lembrar? Então vocês lembram aí. Se ele não lembrar, vocês avisem, hein? Isso aqui é tesoura, colher. Não, isso aqui nada a ver. O quê? Boa fonte de ferro, uma alimentação saudável, tipo comer tesoura. Você gosta de hambúrguer? Eu gosto, só que dá maior trabalho pra fazer, né? Esse aqui é de micro-ondas, o melhor hambúrguer de micro-ondas que eu já comi na vida. Não tô brincando. É o lanche? É o lanche, vem 16 lanchezinhos desse tamanho assim, ó. Juro pra você, é muito bom. Como você é obeso, mano. Você tem ideia, o Edu gosta. Você vê que é bom. Se o Edu gostar, é bom mesmo. Se o Edu gostar, é bom. Leva um pra experimentar. Vai levar esse aqui, nós não vamos poder passar no Mac. Queria passar no Mac. O que você acha, né, comer alguma coisa diferente hoje? Eu, por mim, fecharia um negócio diferente. Esse hambúrguer, mano, eu juro pra você, você não vai se arrepender. Se você se arrepender, eu pago. Sério? Aham. Mas é bom mesmo? É bom, bom mesmo. E aí, dá pra confiar? Tá bom, galera, vamos levar um desse. Eu acho que esse aqui dá pra, né, colocar no carrinho já, não precisa esperar não, né? Não. Aqui tá tranquilo. Esse aqui no carrinho. Aquele lá, o Rabicó vai ter que lembrar nós, porque é sorvete. E sorvete, se deixar fora do freezer, vai derreter tudo, não vai dar certo. E esse aqui? Arroz de micro-ondas? Que novo, mano, isso aí é... Isso é brócolis. Não, como... É aquele brócolis já é branco, como que é o nome daquilo? Couve-flor. Couve-flor? É. Ô João, eu acho que nós tá num setor aqui que é coisa mais fit, né? Coisinha mais suave. Então, né? Tem o meio termo aqui, ó. Tem batata frita, ó, se você quiser aqui, ó. Ah, mas essas batatas fritas, sinceramente, já estamos acostumados a comer no Brasil, né, João? Essa batata frita, né? Essas batatas fritas congeladas já é meio comum, não acho? Tem coisa de frango ali, eu acho. A frango também, já é comum. Ah, então. Vamos achar coisa nova, João. Vamos desbravar as gordices do mundo. Então já sei. Vamos lá pro outro corredor, então, aquele ali. Torta de abóbora, é isso? Ah, não, isso é batata mesmo, batata doce. Credo. Ah não, batata doce não. Não, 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 não. Eu sou gordo, filho. Gordo não come batata doce. Batata doce é coisa de quem tá fazendo academia, de quem tá fit, sabe? E não é o meu caso. É verdade. Ô João, olha isso aqui. Já que nós tá levando lanche, dá pra experimentar esse. Esse aqui, ó. É, leva. Olha aqui, João. Vem com bacon. Isso aí é com você. 5 doleta. Tô me garantindo naquele ali. Só que ele vem menos. Quantos que vem aqui? Um, quatro. Só 4? Eu acho que é 4. Ou é 1? Tem 4. Quatro? Quatro. Leva um desse aí, só pra nós ver. Desse jeito vai acabar virando a festa do hambúrguer. Mas vamos ver o que mais que a gente encontra por aqui. O que é isso? A gente comprou isso aqui da última vez, mano. O que é isso? Esse bagulho arde muito, velho. Não dá. Empanado de, com salgadinho, tipo, tem de Doritos. É bom, mano, é bom. Aí, tipo assim, a gente já comeu todo. Só mas falta... daí não vai ter que fritar, né, João? Não, é no forno. Mano. Tudo aqui é no forno, não tem nada que vai na fritura. Até aquele churros de Oreo ali. Esse empanado aí da Cheetos, eu não sei não, mas esse churros de Oreo... É, tá atrativo, hein, o que você acha? Tá baratinho, mano. Churros de Oreo. Ah, eu vou levar. Dane-se. Vamos comer.
Só coisa fit, galera. Só coisa fit. Gordo é foda, fi. Gordo é foda. Vamos ver o que mais que a gente encontra por aqui. Vamos procurar. Tem várias pizza, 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 pizza. Pizza hoje não. O que tem aqui, João? Aqui é miojo. Não vai ter nada. Vamos dar uma passada. O que, é que você falou, João? O negócio é aqui. Isso tudo aqui que você tá vendo, tipo, sabe lá no Brasil? Você tem tanque? Ah. Não é tanque, é isso aí. Ah, é suco isso aqui? É. Mas eu quero refri. Eu quero refri, porque não tá falando de comer. O negócio é ficar gordo. Ficar gordo exige refrigerante. Isso aí que você come é tudo gordice. Vocês acham que é fácil, galera? Manter esse corpinho aqui? Não é não, mano. Não é nada fácil. Tá procurando? Nada, só tô olhando. Analisando o perigo e o caos. Você já viu uma Oreo de menta? Aqui, ó. De menta. Bizarro, hein? Compra aí pra você experimentar. Eu quero doce. Você não quer doce? Não. Então vou te levar pro salgado. Vamos. Vamos pra esse outro corredor aqui, ó. Aqui também não tem nada. Açúcar, galera. A gente tá precisando de açúcar. Por quê? Porque eu comprei aquela cafeteira, sabe? Eu comprei uma cafeteira e acabou o açúcar. É, então precisa comprar açúcar. Agora vamos achar um açúcar aqui pra nós levar. Tá aqui não, hein? Não tá aqui não. Eu acho que o açúcar tá em outro canto. Uou, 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 achei. E aqui? Tamanho do pote? É, vou levar esse aqui mesmo. Potão. Esse setorzinho aqui é bacana, né? Eu tô vendo o açúcar ali que você trouxe. Você viu? É, mas você queria uma coisa salgada, tá aqui. Pode escolher, fica à vontade. Olha o tanto de salgadinho que tem aqui. Olha isso. Aí olha isso. Olha isso, não parou por aqui não. Tem mais. Tem mais salgadinho. Mike. Tem muito mais. Tem muito. Me descreva o pacote de Ruffles. Tem alguma coisa a ver com isso aqui? Diferente, né? É de mussarela. Tem de cheddar também. Ó, esse aqui... Sabe qual que é o problema? É. Muito grande, né? É que aqui nos Estados Unidos, tipo, eles não vendem pequeno, eles vendem grande. Só tem, tipo, tem como você comprar um pacotão que vem vários e vários pequenos. Mas você só vai encontrar assim. Então, pra gente experimentar, não é legal levar um tão grande, né? Então, você pode comprar os que vem um monte pequenininho, que daí você experimenta todos. Tem vários sabores? Vários sabores. Vamos dar uma olhada? De repente, se a gente encontrar algum desses que o João falou, a gente leva. Aqui, ó. Você acha que você come Kit Kat pequeno? Caramba. Aqui, ó, Kit Kat. Que tanto? É, assim é grande, hein? Estados Unidos, meu parceiro. Mas, bom, nesse tempo que a gente tá andando no mercado aqui, eu tive uma ideia. Como a gente já pegou dois tipos de hambúrguer e o chocolate ali, eu tive uma ideia, João. Um negócio top pra nós fazer. Como eu tô com fome, mas não tô com tanta, você também tá com um pouquinho, mas você também não tá com tanta. A gente podia pegar e montar um kit aqui e fazer um fast food na cozinha da Mansão Brecon. O que que você acha? Como assim fazer um fast food? Você tá falando de pegar batata? Nós pega comida que é tipo semi-pronta, tipo batata frita, que a gente vai, coloca e frita ela. O hambúrguer, que a gente já vai colocar no micro-ondas e já vai sair pronto. E vai faltar também o refrigerante. E também alguma sobremesa, mas o foco é fazer o fast food. O que que você acha, João? Por mim já tá dentro, tem a sobremesa, é o sorvete lá. E o Rabicó tem que lembrar nós, que não lembrou, né, Rabicó? Mas olha aqui o que eu tinha te falado, ó. Olha o tanto de salgadinho, tipo assim, que vem diferente aqui, ó, nos pacotão, ó. Cadê um bem top aqui? Da Cheetos, né, e tal. Vem 6 desse, 3 desse, 5 desse. 6 Doritos, é muito Doritos, né? Tem o de Lay's ali, ó, já comeu Lay's? Lay's é bom. Vamos ver esse aí. Ah, Laís? Já comi a Laís. Leva esse, tô com saudade da Laís. Vem, Laís, vem comigo. Ui, Laís. Galera, vamos fazer um projeto, é uma crush pro Rabicó. Que isso? Rabicó que é uma namorada. Tô de dieta, parceiro. Sem Laís pra mim, vamos com calma, vamos com calma. Bom, já que o Rabicó tá regando, sem Laís pra ele. Próximo passo aqui é encontrar um refrigerante. Porque pra nós fazer o nosso fast food caseiro, baile de favela, a gente vai precisar de um refrigerante. E refrigerante, galera, tem bastante por aqui, tem muito refri. Que refri que é esse? Eu nunca vi na vida. Brisky? Leva aí. Meu Deus do céu. É chá isso aqui? É sim, tá? Ah, esse tia? Você tá levando energético? É. Mas é fast food. Fast food do Joãozinho, ó. Energético, compre já. Ai, meu. Chato! Olha aqui. Dois doleta. Olha aqui. 1,60. 2 litros. 2 litros, ó. 1,60. Vou levar uns dois. Um. Dois. Esse patinho lindo aqui, ó. Não, tem um melhor. Esse aqui. É um pato pescador, mano. Ele é meio canibal. What the fuck? Pô, esse aqui era legal pra levar pro Jack, mano. Pô, saudades do Jack. Hey, Jack! Oi, Patinho. Hey, Jack! Tu vai encontrar com o Jack em breve, Patinho. Sabe o que é o pior? Tudo bem com você, Patinho? É nóis, Patinho. Vem pro carrinho, Patinho. Eu vou mostrar pra vocês uma coisa aqui no setor de bike, que eu sei que vocês gostam bastante de bicicleta. E muitos de vocês devem ter uma. Então vamos ver as bikes aqui. Várias bikezinhas por aqui, galera. Tá, $84 aquela ali, ó. Tem amortecedor. Tem outra aqui que tá
84 dólares também. Olha essa daqui, que top. Olha essa, galera, 99 dólares. Olha da bike, meu irmão. Só tá um pouco alto, né? Aí não dá pra ver tão bem as bikes, mano. Isso que é o tenso do negócio. Parece ser baratinha as bikes. Olha esse aqui, ó, de corrida, 179 dólares. Olha os capacetes das bicicletas, tem um monte. Olha esse aqui, que louco. Ai, ai, ai. E esse aqui, galera, que tal? Se você chega perto da casa da vizinha de noite, a vizinha sai correndo. Um desse aqui, ela vai ficar em choque. Loucura, loucura, loucura. Agora vamos pegar a batata frita e vamos pra casa fazer isso. Vamos. Partiu. Partiu. Achamos a batata, pegamos o sorvete e já aproveitamos e compramos um negócio aqui pra colocar em cima do colchão, que fica bem macio. Agora é só a gente ir pra casa e fazer o nosso fast food na cozinha da Mansão Breco. Vamos que vamos. Partiu? Bom, a gente acabou de chegar no mercado e agora a gente vai começar o nosso verdadeiro fast food break, mano. Tá aqui com nós o nosso kit fechado pra comer, moleque, porque é altas da madruga e nós tá com fome. Vocês sabem o jeito que é, gordo, filho, é foda. Aqui, nossa batatinha frita. Aqui o nosso hambúrguer. Aqui o nosso outro hambúrguer. Aqui o nosso refrigerante. E aqui as sobremesas, que tem aqui o sorvetinho e o churros de Oreo. Não esquece de algo muito importante pra esse kit. O quê? Minha barriga. O Aflan é muito sem vergonha. Ele chegou aqui agora, cara. Chegou na hora da comida. Ele tava no quarto dele lá, quietinho. Ele tava dormindo. Ele viu, né, chegando com um monte de coisa de comer. Ele veio igual um jato das areias. Quero comer. Mas, bom, eu acho que vai ter pra todo mundo. Afinal, a gente comprou um monte de hambúrguer. Nessa caixinha aqui tem 16. Nessa tem 4. Nossa, que pequenininho. Caramba. Sorte que na outra tem 16, hein, Michael? É, levamos boiol pequenininho. E você, Michael, o que você tá fazendo aqui? Você tava deitado também? Então, né... Acordei. João, você percebeu que os caras sentiam o cheiro de comida? Os caras farejam, a gente nem abriu os negócios, os caras já farejam. Então vamos começar o plano aqui do fast food. Isso aqui tem que estar pronto em 5 minutos. Vamos ver se vai dar tempo. A hora que estiver pronto, eu volto com vocês, beleza? 2 horas depois. Bom, terminamos aqui e agora o bicho vai pegar, que agora é a hora que nós vai comer, moleque. Tem aqui, ó, a sobremesa, que é os churros de Oreo. Aqui, alguns hambúrgueres. E aqui, a nossa torre de fast food break, mano. E tem aqui a batata frita e os hamburgão. Frita que não é frita, né? É assada. É, então. Mano, tá uma delícia, Mike. Tá bom? Nossa. Tá bom, João? Lógico que tá. Você não vai experimentar, não? Eu acho que eu vou. Vem cá. Tô esperando a garçonete trazer. Aí, Marcola, falou que você é garçonete. Vai ficar esperando. Não vai comer tudo e não vai comer. Falou que você é garçonete, Marcola, do rolê. Deve ficar deitado ali. Caramba, tá muito bom. Salvou a madrugada. Tá dando um ketchupzinho aqui, ó. Agora eu quero ver você comer isso aqui. O lanche? Famoso fast food break, mano. Nossa. Tá bom, né, mano? Tá muito bom. Caramba, tem até o açúcarzinho, hein? Vamos ver. Mano, é bom. Muito bom, mano. Vai, experimenta. É bom pra caramba. É bom mesmo? Nossa, que tentaço. Experimenta. Mano, que da hora, tem gosto de óleo mesmo. É, deixa eu dar uma mordidinha só. Só pra falar que eu não experimentei, Mike. Parece um biscoito, só que tem textura de churros. Mano, foi bom mesmo, hein? É bom pra caramba. E bom, vamos comer aqui agora. A gente fez nosso fast food aqui e tá bem tarde, a gente tá com fome. Vamos tirar a barriga da miséria, né? Bom, se você gostou do vídeo, já sabe, carimba o dedo no like aqui. Quem não for inscrito ainda no canal, se inscreve, porque todo dia tem vídeo novo, meio-dia aqui no canal, beleza? Bom, vamos nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu, fui!